água também do galho, riquinha. Então, o pessoal falou assim, ah, só asfalto, asfalto, asfalto. Pô, mas as estradas não estão com tanto barro assim, pô. É. Barreiro, sem muito menos, eu fui subir lá, a água do cara boiou, você tem uma ideia? Eu passei, a bicicleta fez assim. Vai, cachorrada.